Galera, vamos lá então, começando mais uma luta. Luta da Black Star, aí, jogadores com 100 de MMR, brabíssimos. As apostas estão encerradas, fechamos. Temos aí 54% de apostas no The Crown, 46% de apostas no Try Hard BR. Mago Sucessão contra Rachaxim Despertado, vamos nessa. Muito bem, primeiro round iniciado. The Crown tem que tomar bastante cuidado. Qualquer vacilo ali é espaço pro Rachaxim colar nas costas dele. Não dá para ficar de bobeira. Tem que se manter protegido o tempo todo. O Rachaxim agora vai para cima ali. Não conseguiu achar ninguém. The Crown responde rapidamente ali de longe com o Meteoro. The Crow vai se movimentando muito bem ali, vai evitando os ataques iniciais do Rachaxim. Alguns hits vão sendo conectados. Rachaxim com debuff de velocidade ali também. Fica mais complicado para ele se aproximar. O primeiro round aí de estudos. Os dois ali só naquele web namoro padrão. Rachaxim vai para cima de novo. Tentou dar para frente direito. Rachaxim no chão. Foi para cima ali com para frente direito. Mago consegue conectar o primeiro flutuante ali. A primeira vantagem é do. Olha o Rachaxim voltando no meio da tela. Corajoso, menino. O Maguinho já tenta responder rapidamente. Rachaxim escapa dessa. Ele vai para cima de novo com para frente direito. Pulo nas costas, finalmente ali conectado. O Rachaxim deixou o recurso na manga. Deixou o Mago ficar confortável. O pulinho nas costas entra. Maguinho com o V puxado. Tá tudo igual agora. Nenhum dos dois mais tem um escapar. Rachaxim nas costas, para frente direito dele, não entra de novo. Bola de fogo ali causa um estrago no HP. O Rachaxim vai sentindo lá bem a nevasca na cabeça dele. Rachaxim deixa o tornado dele ali de respawn, né? É praticamente um respawn ali para ele. Rachaxim vai nas costas, não achou ninguém. Maguinho teleporta rapidamente ali, evita o engage. Rachaxim vai pra cima de novo, pra frente direito. Maguinho já tá do outro lado do mundo. 20 segundos, 29 segundos para acabar a partida. O HP dos dois já tá em 50%. Uma luta tensa. Maguinho mantém a distância, o Rachaxim vai tentando encurtar. Parece que teremos talvez um empate. O HP dos dois muito parecido. Nenhum dos dois vai arriscar ali. O Mago já puxa a área protegida para não ter risco nenhum de tomar dano. E aí temos um. Temos um empate. 1-1 por enquanto. 1-1. Partida empatada. Vamos para o segundo round. Segundo round iniciado. A Rachaxim vai mantendo uma boa distância ali do Mago. Maguinho não vai deixando nenhum espaço ali pro Rachaxim. The Crown vai deixando ali a distância entre eles sempre bem grande. Mais um pulo nas costas, olha o congelamento! Um congelamento ali com reflexos de um gato, meu amigo! Rachaxim vai pelas costas, já cai congelado, é forçado a utilizar o escape.
Tentativa de greve agora do Hashashin, novamente não entra. O Decro vai colocando pressão. O dano continua entrando ali, o Hashashin se afasta de novo. A primeira vantagem está na mão do Mago. Novamente ali uma sequência forte em cima do Hashashin. O dano ali em cima dele está alto, o HP muito baixo. Nevasca na cabeça, ele vai tentando sobreviver ali. O Maguinho não deixa espaço para o garoto pensar. De Cross não pode afobar. Se afobar, esse jogo ainda pode virar. Bola de fogo ali defendida. Mais um pra frente direito ali do Hashashin defendido. O Maguinho tá muito esperto, o Meteoro cola mais uma vez ali, deixa um estrago no HP do Hashashin. A diferença deles, no grab, o Hashashin é punido severamente. Ele vai pra cima ali pra tentar grebar, o teleporte do Maguinho inverte totalmente a posição. Ele fica ali preso na animação e acaba tomando um stun nas costas. E com o HP baixo, sem OV, ele é detonado. 2-1 pro The Crown. Vamos para o terceiro round, o Maguinho assume a liderança, 2-1 para ele. Wolf dá despertada nas mãos. Primeiro round, terceiro round agora, mas tem um começo tranquilo. A Hashashin vai pra cima de novo ali tentar a sorte. Tomou alguns hits, mas nada demais. Temos ali novamente o Hashashin sendo punido severamente. No frente a frente o dano tá entrando, mas ele consegue escapar. Puxou o grab, como prolongado, acho que é derrubada. Não é não. Temos ali um V puxado pelo The Crown, tá tudo de boa. A Hashashin consegue aproveitar muito bem. Vantagem agora pro tryhard, ele conseguiu ele finalmente puxar esse grab pra cima de novo, nas costas não achou ninguém. Pra frente direito dele defendido, lá vem o meteoro na cabeça. Debuff de velocidade conectado ali no Hashashin. Mais uma vez o Hashashin tenta ali, pra frente direito não tá conectando de jeito nenhum. The Crown não tá deixando nenhuma brecha de perto, mais um pulo nas costas. Pulo nas costas do Hashashin, novamente não conecta, chegamos ao minuto do combate, o HP desce pra 50%. Temos ali o Hashashin novamente tomando um estouro, o HP muito baixo. O Maguinho vai chegando de novo. A Hashashin foi pra cima, congelamento na cabeça de novo. The Crown ali com os reflexos muito em dia. Pela segunda vez ele consegue conectar ali o congelamento em cima do engage do Hashashin. O V dele ainda estava ativo, faltam 30 segundos. E novamente o Hashashin tenta ali o pra frente direito e acaba sendo punido severamente. Essa skill do Hashashin é muito forte, consegue pegar ali o CC pela frente e pelas costas depois. Mas o The Crown não tá vacilando, tá mantendo ali a super armadura bonitinho todas as vezes, e agora ainda conseguiu ali dar um contra-ataque antes da animação acabar e explodir o restinho de HP que o Tryhard BR tinha. E com isso, nós temos o final da luta. GF, 3-1 pro Mago.
3-1 pro Mago, vitória implacável.